vai escrever o nome, né? É, se você tiver filhos, pode pôr quem queira. Pode pôr embaixo família que contratou. Senhora, só eu que família. Nome de Jesus, Deus Todo-Poderoso, com a cruz de Cristo, o Rosário de Maria, eu peço que descarregue esses irmãos da cabeça aos pés. Todo mal que tiver sobre o corpo deles, mal espiritual que tiver sobre eles, meu Deus, mal olhada, inveja, ambição, olhos grandes, que descarrega, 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 descarrega em nome de Jesus, Deus Todo-Poderoso. Este mal em nome de Jesus, Deus Todo-Poderoso, vai sair, sair. Sair pela cabeça, pelos pés, pela frente, pelo lado, pelas costas, por cima e por baixo. Dona Angelina, a senhora pode falar seu nome completo? Posso. Por favor. Pode falar? Pode. Angelina Maria de Souza Lourenço. Dona Angelina nasceu em que cidade? Ferreiros. Onde que é Ferreiros? Como que era o lugar que a senhora nasceu? É... Roça ou cidade? É roça. É roça. O que, que seu pai fazia e sua mãe fazia? Meu pai era roceiro, trabalhava na roça. Ele trabalhava na lavoura até de carvoeiro, fazia carvão. E a senhora nessa época fazia o quê? Com 10 anos, com 5 anos? Que... Pessoal quase não me deixava ficar em casa para me ajudar a tomar conta das criancinhas, para as mães. Para as mães ir para a roça capinar. Então a senhora ficava em casa cuidando das crianças menores? Cuidando das crianças menores. Uhum. E as mães iam cuidar da lavoura. Plantava arroz, feijão. E essas plantas, milho. Então as mães eram na lavoura, né? Uhum. E eu ia. Aí depois... que eu era sempre empregada. Depois então, que eu com 14 anos, é que eu vim para Vassouras. Por que a senhora veio para Vassouras? Vim para Vassouras para empregar na casa de um senhor, do mesmo jeito, para tomar conta de criança. Aí já foi de uma professora. Uhum. Foi de uma professora. Vim para Vassouras tomar conta dessas crianças e que fiquei com eles lá, 8 anos com eles. E me casei na casa deles. Com quem? Que eu me casei? Franklin Lourenço, meu esposo. Pela via. Uhum. É aquele que está na foto ali, junto com o neto. É, eu me casei com ele, casei lá mesmo, no meu emprego. Vamos falar então um pouquinho agora dessa parte da oração. A senhora benze, é isso? Benzo. Tá. Como que a senhora começou a benzer? Quem ensinou a senhora? Eu recebi essa graça por Deus, Nosso Senhor Jesus Cristo, primeiramente. Recebi esta graça que eu... Eu ouvia, falavam comigo e eu falavam comigo, mas não falava assim, por acaso. Não me ensinava as orações, não. As orações vinham na minha mente. As minhas orações vinham na minha mente. E eu... passei a escutar, falavam comigo, me explicavam as coisas, o que eu dizia, eu aceitava, né? Aceitava tudo que falasse para mim,
era muito bom, me dirigia em muitas coisas boas, me livrava de muitas coisas, que por acaso, falava para mim. Eu me casei e morava lá em cima. Eu falava, vou lá embaixo, por acaso. Vou lá embaixo molhar as plantas. Ele dizia para mim, vai, mas cuidado. Cuidado que tem uma cobra, tal lugar assim, assim. Aí eu já sabia que tinha. Eu falava, fulano, quem estava comigo lá? Ó, falaram para mim que tem uma cobra, tal lugar assim, vai comigo, se matar a cobra. E aí a pessoa vinha e matava a cobra. Matava a cobra. Livrei muitas pessoas dessas coisas, sabe? Tudo para mim, que falava para mim, era verdade. Era verdade, falava no meu ouvido. Foi muitas coisas falava. Aí ela falou para mim, você está grávida. Aí eu falei assim, ah não, eu respondi assim. Ah não, e não. Aí, dando mamar a outra criança, né? Não, aí... Ó, oh, você tá grávida, mas vou te falar uma coisa. Você vai ganhar uma menina. Falava assim como eu tô falando. Você vai ganhar uma menina muito bonita, mas ela não é sua. Ela vem só cumprir a missão e vai voltar. Eu falei, vem cumprir a missão e vai voltar. Ah, mas eu não tô esperando, não. Não tô esperando, não. Papa. Aí o que que eu fiz? Fiz só umas três camisolinha, qualquer coisa. E fiz já fiz uma mortalha. Um vestidinho branquinho, com uma renda aqui, rendinha embaixo, e manga comprida. Falei, isso eu vou fazer. Vou fazer a roupa não, isso aqui. Aí a menina chegou muito bonita. Bonita mesmo, botei o nome dela, Maria Helena. Muito bonita. Quando fez 8, aquele dia, aquele tempo, só tirava a criança de dentro de casa depois de 7 dias. A gente tinha que mostrar a lua, criança, era assim. 7 dias mostrei a lua, ela. 8 dias falei, criança, vocês vão no Sandu, leva esta menina para consultar, de lá vocês levam na igreja, dá o padre para ser, para batizar, padre não, São Cristão. Dá o São Cristão para batizar, e ele sendo o padrinho dela e vocês a madrinha. É levaram. As meninas levaram. A minha cunhada, que morava lá em cima, a minha prima que morava aqui. Aí levou. Levou primeiro no médico. Chegou no médico, o médico disse assim, essa criança tá boa, ó, se chorar, dá um chazinho de erva doce, porque é gases presos. Se chorar, porque essa criança tem saúde. Eles falaram, não vou levar para batizar, não. Trouxe a criança. Quando foi 8 dias, ela passou bem. No de 9 dias, ela estava bem mamando. Mamando, chupando, mamando. Ela, e eu sentada com uma cola, assim, dando mamar. Ela só fez assim. Foi embora. Foi embora. Mas eu continuei a fazer minha... Eu fazia minhas orações, que eu nem sei como é que eu comecei a fazer minhas orações, mas eu fazia minhas orações e faço até hoje com muita confiança, tenho muita confiança, graças a Deus. Eu falei assim, depois que eu pedi ela, Nossa Senhora, vou pedir uma coisa à Senhora. Eu tenho a Nossa Senhora ainda aí. Nossa Senhora, eu vou pedir uma coisa, Senhora. Se puder ser, bem. Se não... Aí eu falei assim, Nossa Senhora, eu vou pedir a Senhora
para a senhora fazer de mim o que a senhora queira fazer. Se eu tiver de sofrer, deixe eu sofrer. Eu sofro. Mas vou pedir a senhora para não deixar falar na minha orelha, no meu ouvido, não. Não deixar falar no meu ouvido essas coisas que vão acontecer, porque eu não aguento. Eu estou aqui dentro. Fala que vai acontecer lá fora, o que eu vou fazer? Aí... Pronto. Pronto. Foi só isso. Me dá intuição assim, mas não fala. Mas foi eu pedir... Pronto. Não fala no meu ouvido. Mas me ensina a fazer oração, graças a Deus, não fala, mas eu sei que eu sou doutrinada por essa proteção. Graças a Deus. A primeira voz que eu escutei, eu sonhei com meu pai, que tinha um senhor, que se aquele senhor subisse ao morro, ele ia matar o meu pai. Se ele escorregasse, se ele não subisse, não ia acontecer isso. Isso foi dia 18 de março. Quando foi 19 de março, dia de São José, pela manhã, recebi o telefone na casa dos patrão que meu pai tinha falecido, dia de São José. Foi a primeira vez que me falaram isso. Eu falei, eu tinha medo até de ir no centro, eu gostava muito da igreja católica, mas tinha medo de ir no centro, os outros vieram no centro e falar que eu estava fazendo uma macumba para eles. O meu medo era esse. Dona Angelina, a senhora foi criada, então, na fé católica? Na católica. E essa transição para o espiritismo, não, como que é dentro da senhora? É dentro de mim que já veio em mim. Porque eu fui criada assim, quer dizer, nem bem dentro da católica, nem bem dentro do espiritismo. Porque empregada. Estive no Rio, empregada, mas já desde criança eu via, desde criança, eu dormia, eu via quando o meu caboclo chegava. Meu caboclo chegava, eu estava fazendo qualquer coisa, assim, no, mas era no sonho, no sonho, era no sonho. Ah, era sempre no sonho? No sonho. Meu caboclo chegava, eu me arrepiava assim quando ele chegava. O meu caboclo só fazia assim, pra mim. Aonde ele fosse, eu ia. O imo dele me puxava. O imo dele. O imo dele me puxava. Levava dentro do mato. E quando chegava, tinha uma árvore. Eu, quando vou dentro do mato, eu olho, só vejo uma árvore daquela, mas não vejo. Aí, mas agora eu sei que a árvore era invisível, sabe? Porque era invisível, a árvore também. Então, aí... As árvores estavam assim, os passarinhos estavam na árvore, tic, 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 nas árvores. Ele só fazia para mim assim e enjoelhava. Enjoelhava e fazia oração. Ali, ele levantava e eu levantava. Olha, tinha lugar que tinha aquela pedra rachada assim, dentro tudo escuro e com mato assim. Quando eu vi o meu caboclo indo para aquele lado daquela pedra, eu tremia, eu falava, ele vai pular e eu vou cair lá dentro. Eu tremia, ele só fazia assim e eu vou lá atrás dele. Meu caboclo, ah, meu caboclo, ele me ajudou muito e me ajuda até hoje. Me ajudou muito e me ajuda e ajuda a humanidade. Graças a Deus.
estudar, sempre tive vontade de estudar. Mas nunca estudei, nunca estudei. E como é que aprendeu a ler e escrever? Eu já tive tanta vontade de aprender, tenho vontade de aprender. Mas não fui no colégio, mas eu tinha vontade de aprender. Para mim, ler as orações. Ler as orações, se eu soubesse ler essas orações, linhas, eu ia rezar pelo menos dor de barriga nas crianças, para as crianças não ficarem caindo, assim. Eu ia rezar. Eu tenho muita vontade de fazer oração, mas eu não sei ler. E eu não sei explicar como que eu aprendi a ler. Eu leio, eu vou ler. Eu leio. Aí eu falo para as pessoas, ah, em conversa, assim, conversando, eu falo, não, eu leio, gente. Mas eu sou analfabética, eu nunca fui no colégio.